A tecnologia 5G vai realmente ou está realmente fazendo uma mudança estrutural importante nas telecomunicações e que vai além do serviço móvel convencional. Então, não se trata de uma, de uma nova versão de tecnologia móvel com um pouco mais de velocidade. Não. É uma, uma, essa tecnologia ela vai provocar mudanças estruturais e nas operações das teles e também dos seus próprios modelos de negócio. É, e afeta todo mundo, não só as móveis, mas toda e qualquer operadora de telecomunicação hoje está com o radar ligado para o que a tecnologia 5G vai provocar de mudanças. Por exemplo, a questão da fibra ótica. É, as redes de 5G, Trarão uma demanda muito grande por rede de fibra ótica. Mas não é rede qualquer de fibra ótica. Tem que, são redes que têm que cumprir é, requisitos técnicos é, que a qualifiquem para suportar as aplicações que vêm por aí. É, outros modelos de negócios que já estão sendo experimentados hoje, como por exemplo, no, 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 no espaço, no universo de, univer, de internet das coisas, eles ganharão uma nova dimensão com os recursos tecnológicos que, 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 que a 5G trará. Então, são novas concepções, novos modelos de negócio, novos atores no, no, no no ecossistema, como se diz. Não é? Quando o senhor fala em novos atores no ecossistema, até o quanto acredita em consolidação? Até o quanto acredita que vão, que vão ocorrer fusões e aquisições? Olha, essa é uma tendência clara e não tem volta. É, nessa nova realidade, é, o porte das redes, o tipo de investimento que se espera, exigirá operadores. É, com mais musculatura, com mais capacidade é, empresarial e financeira. Ao mesmo tempo, é, o setor que tradicionalmente é um setor monolítico, né? a operadora domina a rede, domina o cliente, do, domina a camada de serviço, isso hoje já está tá mudando. Então abre espaço, por exemplo, para investidores de infraestrutura. Investidores que não querem correr o risco de telecom, mas querem é, investir em ativos estáveis, em ativos é, é, tipo infraestrutura. E como a demanda de investimentos é, é, é muito grande, é, tem espaço para todo mundo, todos são bem-vindos. A consolidação é uma tendência é, no Brasil e no mundo. No Brasil, nós já temos vários casos. É, de, de sucesso acontecendo e esperamos que nesse bojo de transformações esse, essa tendência se acentue. O 5G de, precisa de uma política de Estado. A gente percebe que países que estão mais avançados com o com 5G, como China, Estados Unidos, a Coreia do Sul, há uma política de Estado. Telecomunicações não tem sido uma prioridade do governo brasileiro. Como transformar a 5G numa política de Estado? Olha, esse é um bom ponto, e a gente vê no outros, na Europa, nos Estados Unidos, quando é, o, o Estado olha para as possibilidades da, da, da nova tecnologia como uma alavanca de desenvolvimento em vários setores na, na área industrial, na área de serviços públicos, na área de educação e saúde. Então, é, é preciso um grande esforço de coordenação é, para acelerar o, a introdução e os benefícios que a, a nova tecnologia pode proporcionar. Então evidentemente, não adianta ter recursos tecnológicos de alta, de alta de tecnologia, de novas tecnologias, se as escolas não estão preparadas para utilizar, se os hospitais não estão preparados para utilizar, se o setor público não puder utilizá-los eficientemente, e se eu não combinar esses, essa, essa nova realidade tecnológica com planos de desenvolvimento de outros setores, por exemplo, a indústria é, ficam uh, nós deixamos de aproveitar todo o potencial que que temos do desenvolvimento digital é por isso que o seminário Telcomp 2019 tem o 5G como um tema de discussão sim é, mas aí por uma ótica que vai um pouco além das mudanças que o 5G vai trazer que a, a tecnologia 5G vai trazer para os operadores móveis convencionais nós queremos olhar toda a cadeia de valor, todos os perfis de operadores, como eles estão se preparando para essa nova realidade. Então, operadoras de cabos submarinos, operadoras de data centers, operadoras de redes de transporte, operadoras é, do mercado B2B. É, então, queremos ver. Queremos lançar os nossos olhares sobre as transformações, a preparação que está acontecendo em, todas, em todos os aspectos, em todas as, as dimensões. Das, do, das operadoras, dos diversos perfis de operadoras que temos no nosso grupo de associadas. É, essa vez, dessa vez nós vamos ter um grupo muito grande de investidores, de fundos de investimentos, de bancos, que estão muito interessados nessa questão, porque são oportunidades de investimento, são oportunidades de capitalização, de operações financeiras e, uma coisa é ter o dinheiro disponível, outra coisa é ter empresas capacitadas para acessar esses recursos. Então, nós vamos construir um pouco essa ponte entre a reestruturação que as empresas precisam empreender nos seus modelos de negócio e o acesso a fontes alternativas de investimento.